Equipe Alfa saindo. Indo para a superfície. Todas as equipes, estou vendo o alvo. Fase 1 concluída. Copiado, Charlie, pronto. Entendido. Começando fase 2. Patrulha a 2 horas. Mergulha. Fica perto. Ok, tudo limpo. Deu certo. Vamos subir então. Equipe, Alfa tá no alvo. Qual o status? Bravo na ZA. Charlie, no aguardo. OVNs e infravermelho ligados. Sem barulho. Bravo chegando. Copiado. Vamos lá. Mata ele. Bravo a caminho. Bravo tá na área e avançando. Alfa para Charlie, tudo pronto? Afirmativo. Equipes, luz verde para fase 2. Entendido. Tá. Indo pra dentro. Tudo limpo. Descendo a escada pelo sul. Pessoal, atenção. Eles estão mobilizando um helicóptero de ataque. Copiado. Estamos de olho. Movimento no pátio. Parece uma transferência de prisioneiro. Não o nosso. Vamos indo. Assim que Charlie mandar ver, a gente vai até a escotilha que tem no pátio e entra. Espera aqui. Equipe, Alfa está em posição. Ok. Bravo, pronto. Carga armada. Chave pronto para atirar. Pode mandar. Vai. 3, 2, 1, agora. Limpo. 2, 1, vamos entrar pela escotilha. Tem gente chegando. Desce logo. Comigo, né? Bravo. Alfa tá nos túneis. Qual a situação aí? Estamos esperando fora da sala de controle. Copiado. Estamos indo pra aí. Equipes, é agora ou nunca. Bravo, apagar as luzes. Tá. Blackout 3, 2, 1. Agora. Equipes, Bravo tá com a chave. Copiado. Atirem só nos guardas. Fiquem atrás dos prisioneiros quando o motim começar.
Limpo. Tem mais uns pavilhões na esquerda. Mata ele. Espera aí. Acabem com os das lanternas. É hora. Entendi. Abrindo alas de 1 a 4. Olha onde atira, 2-1. Não tem rebelião sem prisioneiros. Limpo. Olha no... Bravo, abre as telas. Entendido. Alfa indo para o subnível X4. Conta. Isso. Alfa indo para o andar de baixo. Vamos resgatar ele. Põe a bomba. Vai explodir. Alfa no alvo. Espera. Sinalizador. Vem até a luz. Faz tanto tempo assim, Ivan. Pessoal, positivo para o 627. Copiado. Abrindo 627. Seu plano foi perfeito. Os planos estão no papel. Botar em prática é o que conta. Isso foi só o começo. Pessoal, estamos com ele. Estamos indo em 30. Eu devo dizer que é uma honra. Comandante Makarov. 6 anos. 22 dias e 4 horas. Porra. É muito bom ver vocês de novo. O que você conseguiu fazer nessa cela? É só a ponta do iceberg. Atenção, aqui é... seu comandante Vladimir Makarov, codinome-chefe da Kizar 90. Tô na comunicação. Hora da fase 3. Desligo. Comigo. Ivan, o plano de extração é o mesmo? Sim, comandante. A gente sobe pelo elevador e sai pela porta da frente. A equipe Charlie vai estar do outro lado da ponte. Simples e efetivo. Assim eu espero. Limpo. Alpha 2-1 para Charlie. Tamo indo para a extração, um chefe. Vamos. Entendido. Esperando aqui. Alfa 1 aqui, estamos subindo. Estamos com o chefe, vamos extrair. Copiado? Pessoal, tá quente aqui em cima. Fogo pesado, eles estão atirando. Copiado, espera. Os guardas estão dando trabalho lá em cima, é melhor esperar. Vai estar cheio de prisioneiros, tirando a atenção dos guardas. É a nossa chance. Demorar vai ser pior. Andrei. Quem é que manda nesse gulag? Os guardas ou os prisioneiros? Nenhum deles. Isso, Andrei, muito bom. O poder é de quem tomar o poder. Muito bom, soldado. Ações valem mais do que palavras. Vamos. Pessoal, tem um ninho de MT ativo na torre de vigilância. Quiser para Raptor. Preciso que você destrua a torre do Fato. Entendido? Entendido. Raptor a caminho. Raptor falando. Alvo avistado. Perigo próximo. Copiado. Mete bala. Disparando, disparando. Fox 2. Acertou direto. Já é. Vamos pro túnel do outro lado. É a nossa saída. Isso, uma volta! Idiota! Idiota! Tira sua bolha!
tá limpo. Vamos lá. Charlie, a gente tá indo agora. Charlie devia ter acabado com o helicóptero. Isso é um problema que você tinha que ter resolvido. Vamos pela encosta até a água. O pessoal dos botes vai dar cobertura. Atiradores na muralha. Ignorem eles. Vamos pros botes. Dívidas aqui. Apenas lealdade. A mais pura lealdade. Laswell, pode falar. John, Sakharov está fora. Fala de novo, Laswell. Sakharov está fora. Ele está se movendo, John. Aborta! Vamos voltar! Vamos voltar agora! Shadow 2, chefe daquilo. Tô no porto agora. Eu aviso quando conseguir pegar a carga. Fica alerta. Entendido, Kilo. Já dá pra ir? Sim. Isso pode virar o jogo. Espero que a gente não precise usar. Protege o perímetro. Fica na escuta. Entendido. Dena. Farah. Como está sua mãe? Ela é guerreira, como você. Vem comigo. Eu fiz tudo o que você me pediu. Seus containers estão seguros. Só tem a gente nesse porto. E as docas? Fechadas desde ontem. Boa. Farah. Não é da minha conta, mas... Fala. A carga deve ser muito poderosa. Ela é. Depois de tantos anos, o Urzikistão está em paz de novo. A vida está normal. Olha só. Por favor, não deixa isso mudar. A gente está contigo. É, eu sei. Os containers estão na... Dena! Merda! Merda! F-31 falando, estão atacando. Veículo daquilo já era. Repetindo, tropas em campo aberto, levando tiros de vários lugares. Copiado, fique em posição. Shadow 1 para aquilo, tá ouvindo? Kilo, para, tá ouvindo? Kilo falando. Emboscaram a gente. A Dena morreu. Meia Cune, estão por todo lado, comandante. Os mísseis. Eles querem pegar os mísseis. Não dá pra deixar eles fazerem isso, Farah. Preciso de armas.
Procura por contêineres com o símbolo da Shadow. Pega o que precisar para enfrentar a Cone. Vocês estavam mandando mais que só mísseis? Muito mais, na sua sorte. Tô no container. Copiado. Para, está bem equipado, mas tem um puto exército da Cone entre você e os mísseis. Eu não vou deixar eles roubarem os mísseis, custe o que custar. A gente vai ter que usar a cabeça. Comandante, tem rastreadores de GPS no meu navio. Se colocar nos mísseis, a gente sempre vai saber onde eles estão. Eu ainda tenho que achar os containers. A Dena sabia onde eles estavam. A declaração de carga deve estar no escritório da capitania. O prédio da torre. Afirmativo. Tá, copiado. Tô na torre! A declaração deve estar no escritório, no segundo andar. Achei a declaração aqui! Excelente. Os rastreadores de GPS estão no navio. Pega eles. Tô perto da sala de controle e dos rastreadores. Os rastreadores não vão estar escondidos. Procura o que você acha. Graves, tô com os rastreadores. Graves, tô mandando as informações da declaração. Boa, deixa eu ver aqui o número dos containers. Pronto, para de colocar os rastreadores nos mísseis. Olha os guindastes, eles podem estar carregando um dos containers. Copiado, vou dar um jeito de achar os dois. Kilo pra Shadow, eles estão levando um dos nossos containers. Boa, boa baixa, Kilo. A caminho do container. Tá marcado. Boa, você sabe onde ir agora. Então continua, Kilo. A caminho. Muito bom, Farah. Tô perto do segundo container. Todas as estações, coloquei o último rastreador. Eles estão levando dois mísseis. Copiado. Você fez o que precisava ser feito, Farah. Agora termina o que começou. Echo, tá ouvindo? Alto e claro, Farah. Eles investiram pesado aqui pra conseguir o que queriam. Vamos viver pra lutar outro dia. Ainda não acabou. Eco pra aquilo. Tá limpo? Limpo aqui. Avança. Beleza. Tô indo até aí. Lamento, Dena. Eles vão pagar caro. Eu prometo. Comandante. Nossos mísseis eram só para intimidação. Paz através de força. A guerra sempre volta para esse lugar. Ela nunca saiu. A Rússia quer este país. Mas não vão ter. E agora? Vou achar os containers. Eu vou com você. Não. Lida com os mortos e alerta os outros. Fala que a Rússia voltou para o Urzikistão. A Shadow Company também tá no jogo. Eles vão querer uma parte. É. Eu tenho que falar com alguém antes. Milena. Bem-vindo! Vladimir. Você fez um belo exército. Dinheiro bem gasto. E pela causa certa. Meus camaradas, nós estamos de volta. Pelos esforços na minha ausência e o sucesso de hoje, dou o meu agradecimento e punição. Ivan, você obviamente
não confiou no meu plano. E isso fez a gente perder muito tempo. E tempo é muito importante. Comandante, por favor, Todos têm que arcar com seus erros. Andrei, você conseguiu se superar. Agora é o segundo em comando. Obrigado, comandante. Meus guerreiros, eu estava ausente, mas estava sempre com vocês. Nesse tempo, os inimigos ficaram mais fortes. Azef e Ailu retomaram o controle do Urziquistão. Chegou a hora de mostrar para eles o que é poder de verdade. É uma luta de percepção. Mentiras voam, enquanto verdades rastejam. Se você controla o que o povo acredita, controla o mundo. Essa é a nossa grande arma. E vamos usar como vantagem para restaurar a glória da Rússia. A Rússia de verdade! O Ocidente ama escolhas. E vão ter apenas uma. Responder do jeito que nós queremos. Cada segundo conta. Quando Makarov escapou, ele mandou o exército dele para vários lugares. O grupo Kone atacou o porto do Urziquistão. A Farah estava lá. E ela? Tá bem. Eles se enfrentaram, ela perdeu gente. Mas também deixou a Kone desfalcada. Bom que ela tá bem. O que, que eles queriam no porto? Uma carga de mísseis americanos. A Kone tem os próprios mísseis. Pra que o Makarov quer esses? Eu ainda não sei. Eu tô rastreando eles. Quando eu souber, a gente age. Você falou em vários lugares, Laswell. Me dá um alvo. As forças da Kone estão indo para uma usina nuclear no Urziquistão agora. A usina tá ativa? Abandonada desde a queda do Barkov. O que, que tem lá? Tem vocês lá o quanto antes. Tá. O Ghost e eu vamos pra usina. Só o Bigas cuide do perímetro. Se o Makarov quer material nuclear, a gente tem que parar ele. Tá, beleza então. Vamos quebrar tudo, Bravo. Um minuto! Firme! Armamento pronto! A gente vai precisar desse equipamento na luta. Se vai! Rampa! Trinta segundos! A gente vai pular a 2.000 pés! Tamo quase! Vamos lá, pessoal! A gente se vê lá embaixo! Ok! Espera! Vai! Watcher 1 para Bravo 6. Reconhecimento no ar. A Kone tem 3 helicópteros pousados na área. Os lugares estão marcados com fumaça laranja. Pontos de extração para o material nuclear. Afirmativo. Os helicópteros são os alvos principais. Destruir eles vai ajudar a segurar esses caras. Tô vendo um helicóptero. Copiado, Tate. É um novo alvo. Estão chegando em você, capitão. Se defende. Todas as estações, o primeiro alvo já era. Helicóptero perto, e tem gente deles na área. Claro. Tô vendo outro helicóptero. Copiado, sim. Destrói ele. Acabei com outro helicóptero. Bom trabalho. Falta mais um. Bravo, cuidado. Tem helicóptero da Kone chegando com reforços. É o último helicóptero. Copiado, acaba com ele. Destruiu o último helicóptero. Boa! Não deixa eles levarem nada da área. Atenção pra vocês. Tem gente da Kone no reator. Você precisa ir pra lá. O helicóptero de ataque ainda tá no ar. Ah!
06, estamos vendo muito movimento da Cone. Eles estão se juntando em algum lugar. Eles devem ter achado o que estão procurando. Tô vendo. Parece que eles estão indo pro domo do reator. Então é pra lá que a gente tem que ir. Bravo, atirem à vontade. Vão pro reator. Entendido. Tô entrando. Tem um helicóptero deles aí. Tá no reator. Estão descendo uns cabos. Eles acharam alguma coisa. Estão chamando extração. A gente tem que parar eles agora. Uma das estações. A Cone tá levando alguma coisa do reator. Negativo. Bravos, mandem fogo no helicóptero. Derrubem ele. Puta que pariu! Todas as estações, a Cone tá levando armas químicas! A Cone tá levando gás no helicóptero! Eles vão conseguir! Pode rastrear ele! Tá, Gus. Peraí. Seis aqui. Eu fiquei trancado no reator. 06, o Rincon mostrou gente da Cone entrando no reator. Não dá pra ficar aqui, não tem proteção! Segura firme por aí, a gente tá indo! Nunca tiveram. Estavam guardando firme. Não dá pra ficar aqui, não tem proteção. Eu tô exposto, preciso sair daqui. Preciso trocar de lugar. Não tem cobertura aqui. Capitão, aqui em cima. Segura o campo. Consegui. Pega ele! Puxa! Tamo junto, Price! Não desmaia, senhor! Capitão! Capitão! Não se entrega, senhor! 6-2 pra Watcher! Manda um médico com a extração! Dia, senhor. Devagar, senhor. Você venceu o gás, mas ainda precisa repousar. Eu tô bem. Dor de cabeça? Enjoo? Sempre. Normal. Tava com medo que sua cara ficasse derretida igual a dos outros coitados. Tá brincando. Ia ficar mais bonito. A Cone conseguiu levar os químicos? Afirmativo. O Makarov saiu da prisão há 6 horas e já deixou a gente pra trás. Que porra é aquele gás? É a porcaria do gás do Barkov. Sarin? Muito concentrado. Fica mais letal. Só um pouco contaminou a área toda. Levaram bastante pra matar o país inteiro. Agora, tá tudo no país da Fara. A gente tem que achar ela. Laswell. Eram armas químicas. O Makarov tem gás sarin muito concentrado. Vocês asseguraram? Negativo. O capitão quase morreu lá. E cadê ele? Aqui, Laswell. Onde estão os mísseis? Os mísseis da FAR estão num complexo de bunkers abandonado. Construído na Guerra Fria. Conheço o tipo de lugar. A FAR também. Pra que a Cone levou mísseis portáteis pra um silo? Exatamente. Vamos separado. Eu vou encontrar a FAR perto do alvo. A gente se espalha e vasculha o complexo. E aí recupera os mísseis. Boa. Eu tô indo para Arklov pra encontrar uma pessoa que pode ajudar a gente. Base militar da Kastovia. Como vai conseguir entrar? Com cuidado. Eu dou notícias quando puder. A gente se vê do outro lado. Ao trabalho, Bravo. 6 pra Ghost. Cheguei na área. Qual a situação? Tô no alvo, Charlie. Você pega Alpha, Kilo pega Bravo. Tá. Peraí. Tá merda, Fara. Calma que sou eu, capitão. A Rússia tá no Uzbequistão. Comparsas. O grupo Cone. Pegaram uma carga de químicos do norte ontem. E roubaram meus mísseis de manhã. Tudo isso só 24 horas depois do Makarov ser libertado da porra de uma prisão. Eles são rápidos. Eu sei.
Ele tá compensando o tempo perdido. Vamos nessa. Quem te mandou os mísseis? A Shadow Company. A Shadow Company não tem esse tipo de armamento. Eles devem ter só transportado. São aliados. Eles tentaram matar um dos meus. O comandante Graves fez isso? Bom, eram as ordens. De quem? General Shepard. Foi o Shepard que te mandou os mísseis? Minhas armas, é assunto meu. Esses caras são perigosos, cara. E quem aqui não é, capitão? Olha, eu nunca quis mentir pra você, mas eu não posso te contar tudo. Você chama de confidencial e eu chamo de segredo. Meu país está sitiado de novo. E meu irmão avisou. Isso pode ser muito maior que o Uzbequistão. Então bora se ajudar. Posso contar que você confia em mim? Totalmente. Ótimo. Te vejo do outro lado. Estações. Bravo 6 no alvo. Kilo? Kilo pronta. Copiado. O drone está na estação. Você e a Farah estão no controle. Afirmativo. Muitos russos. A Kone veio com um exército pro Uzbequistão. Nenhum míssil até agora. Então eles estão nos bunkers. Tem uma entrada. Tô marcando ela. Você precisa de um cartão de acesso para entrar. A Farah tá certa. A gente matou um capitão antes. Ele tinha um cartão e tava com uma boina vermelha. Ok. Boina vermelha. Ele estava perto dos galpões, a norte da entrada. O capitão deles tem um cartão de acesso. Acha ele. Ele está de boina vermelha. E você? Eu sei de outra entrada. Copiado. Fica na escuta. Te vejo lá dentro. Tô indo pela encosta. Dá para se camuflar na grama por aí. Silencioso e violento. Menos um. Seis para todas as estações. A Kone está incriminando as FLU na base. O Makarov está usando as bandeiras da FLU. Os mísseis são americanos. Ele está incriminando a Farah e o Ocidente. Ele quer que o mundo veja a gente como inimigos. A gente tem que descobrir qual é o alvo antes que seja tarde. Seis, o drone ainda está na área. Usa se precisar. O perímetro está limpo. Copiado. Acho o capitão e pega o cartão de acesso. Tá. Soap e o Ghost entraram. O sinal pode ficar fraco. E aí, José? Tá. O capitão da Kone tá morto. Você precisa do cartão pra entrar. Peguei o cartão de acesso. Copiado. Achei um jeito de entrar. Te encontro lá dentro. Eu desligo. Entrei. Fica de olho, capitão. Eles sabem que a gente tá aqui. Afirmativo. Vamos achar esses mísseis. Nunca. Tô contigo, capitão. Valeu pela ajuda, Kilo. Subindo. No fim do corredor. Agora!
Eles estão abrindo a porta de segurança. Eles estão tentando lançar um míssil. A gente tem que passar por essa sala. Dá pra usar esses computadores pra cancelar o lançamento? Negativo. Eu preciso acessar os controles no míssil. A plataforma de lançamento fica do outro lado dessa porta. Copiado. Não, tá trancada. Vou abrir, segura. Todas as estações, a gente achou dois mísseis. As ogivas estão cheias de químicos. Repito, as ogivas dos mísseis estão cheias de químicos. 7-1, repete, por favor. Que caralho! Tá aberta. Por aqui, vamos lá. Надо обеспечить запуск. Лимп. У миссии. Eles vão lançar, capitão. 06, responde. Capitão, tá ouvindo? Pode falar. Bakone botou os químicos do Makarov nas ogivas. Eles vão lançar. Meus mísseis, minhas bandeiras, meu país. Ele tá fazendo isso pra incriminar você. Se lançarem os mísseis, vão pensar. Tem químicos. Nesse míssil também. Farah, esses mísseis são seus. Deve ter um jeito de desarmar eles. Vai até os controles. Entrei. Pronto. Espera. Não dá mais pra desarmar. Vamos ter que deixar lançar. Quê? Vamos fechar a porta e detonar. E não deixar os químicos se espalharem? Sim. Vai pra superfície, acha os controles da porta e fecha ela, capitão. Onde você vai estar? Vou pra uma posição segura e impeço o lançamento enquanto eu puder. Vai, agora! Cone, acaba com eles! Eu vou segurar o lançamento enquanto puder. Só vai pra torre e rápido. Pra cá. Todas as estações! A Cone começou um lançamento aqui! E eu não consigo impedir! Qual é o alvo? A base de Arklov, na Kastovia! Ah, não! Laswell! Kilo, tô subindo agora! Copiado. Vai pra torre e chega nos controles. Capitão, tem um helicóptero da Cone chegando aí. Eles estão mandando reforços. Você tem que sair daí! O Cone tá por todo lado, eles estão protegendo a torre. Passa por ele. Eu seguro o lançamento enquanto puder. Juntos, então. Um minuto! Vai pra torre de controle! Avançando para a torre de controle. Fara! Kilo, tô fechando a porta agora. Kilo! Fara, tá ouvindo? Fara, você tá ouvindo? Alto e claro, capitão. Detonação concluída. A gente parou. O míssil e os químicos. Tá. Bravo, qual a situação? Não dá mais, capitão. A Cone cercou os controles. E essa é verdade? Dois mísseis. Lançando agora do noroeste. Não. Não! Kate! Seis pra Water. Seis pra Water. Kate! Laswell, tá me ouvindo? Seis falando às cegas. Tem dois mísseis a caminho da base de Arklov. Eles têm ogivas químicas. Se você tá aí, sai daí. Agora! Nick! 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 Nick!
Makarov? As notícias voam. Voam só quando ele quer. Será que ele está trabalhando para o Kremlin? Não me surpreenderia. Eu tenho um contato que talvez possa saber. Você me leva? Onde? Base militar de Arklov. Lá é foda de entrar. Você consegue? Para parar o Makarov? É claro. Eu preciso entrar e sair logo. Isso pode dar merda muito rápido. Quando dá merda, é comigo mesmo, Laszlo. É, disso que eu tenho medo. Quem é o contato? Yuri Volkov. O Yuri tá com a gente? E nunca cobrou nada. Esse é o Yuri. Quando a gente vai? Agora. Toma cuidado. Decola e sai. Eu chamo quando precisar. Tá bom. Vai, vai, vai! Tá limpo! Ok. Watcher pra Yankee. Tô vendo a base. Tô chegando. Copiado, Watcher. A porra vai ficar séria. Não chama a atenção. O Yuri já deve ter mandado a localização dele. Mandou. Ele tá no prédio administrativo da base, perto do hangar. Tem uma antena redonda no terraço. Copiado. Antena redonda. Não demora, porque se ele demorar muito, vão dar falta dele. Entra, faz o serviço e sai. Simples assim. Eu conheço o Arklov. Me diz o que você tá vendo, que talvez eu possa ajudar. Tô chegando na entrada, Nick. Agora você tem que entrar. Eles estão alertas. Tenho que me mexer. Não faça movimentos bruscos, Laszlo. Até a pista pra ti, seu Gatil. A Echa, na Sivere. Ai, caralho. Precisa de um cartão de acesso. Pega um emprestado. Eu vou pegar um cartão com algum oficial. Qualquer um saindo do prédio deve ter um. Boa. Fica de olho em algum oficial que saia do prédio. Eu tô vendo o Major saindo. Ele não tá sozinho. Espere ele tá sozinho e faz o que precisar pra pegar o cartão. O Major tá se afastando. Tá subindo na direção de um escritório. Pode ser um bom lugar pra pegar ele sozinho. Доложите обстановку по узлу связи. Сейчас идет установка узла. Контакт! Já é. Já é. Peguei o cartão de acesso. Tô quase com pena dele. Pena o cacete. Esse fica na conta do Makarov. É melhor que isso não seja perda de tempo. Entrei. Laszlo, o Yuri tá no almoxarifado. Vai pelo corredor à direita da entrada. Ele vai estar lá. Tô aqui, Nick. Yuri. Watcher, tô impressionado, mas não surpreso. Algum problema? Vários. Dano colateral. Espero que valha o sacrifício. Que tem aí? Dados sobre a pesquisa do Barkov. Armas químicas. Como soldado, Makarov era obcecado com o potencial delas. Dá pra neutralizar. Aqui tá tudo o que a gente sabe. Por quê?
A Rússia e o Ocidente têm ameaças bem parecidas. É fundamental que a gente ajude a controlar elas. O inimigo do meu inimigo é meu aliado. O Nikolai ia concordar com isso. Um grande patriota. O Kremlin não está por trás dos químicos. Não quer dizer que o Makarov não está junto com Moscou. Tem extremistas em ambos os nossos governos. Repete, Bravo. Rafael, tá me ouvindo? Bravo, o sinal tá fraco. Repete. Sente falando às cegas. Tem dois mísseis a caminho da base de Arklov. Eles têm ogivas químicas. Se você tá aí, sai daí. Pode ser um teste. Não é. Mas estamos chegando. Yeah. A gente tem que ir. Não podem ver a gente junto. Lázaro, vai. Boa sorte. Yankee para Watcher. Lázaro, responda. Você está vivo? Por enquanto, ataque com mísseis. Hoje é vasculhas. Acha um jeito de subir. A extração vai ser no topo do prédio. Estou subindo, Nick. Você já chegou? Estou sobrevoando. Tem gente morrendo. Rápido, Lázaro. O Yuri está com você? Não, ele foi para outro lugar. Tomara que ele sobreviva. Indo pela escada agora. Rápido. O carro está subindo. Tá chegando, Nick. Me espera. Tô aqui, Lázaro. Não vou sair sem você. Lázaro, tô te vendo. Pula! Você tá bem? Tô. Vamos sair daqui. Se segura. Sabemos, eles têm armamentos capazes de atingir Moscou. Será que estamos seguros? Дамы и господа, наш самолет завершил набор высоты. Можете расстегнуть ремни. Сейчас вам будет подан обед. Стоять, вы можете выбрать меню. Família bonita. Obrigada. Família é tudo. Sim. Logo é aniversário da minha filha. Tá falando da Rábia? Como você sabe? Seu filho Tariq? Seu marido Khalid? A gente se conhece? Eu te conheço, Samara. Você era soldado das FLU. Lutou contra a Rússia. Sim. Faz anos. Anos atrás. Só escuta e não fala. A gente está sequestrando o avião. A tripulação, os oficiais, são todos nossos. E você também. Pelo Urzikstão. Vamos lá. Levanta. Ela tem uma arma! Urmakrana, Rosti
Não, não, não! Por favor, tem mais! Todo mundo abaixa! A gente está descendo. Me dá o colete. Oi, Samara. Você me surpreendeu muito hoje. Quem você pensa que é? Isso é sobre quem você é, Samara. O que, que é isso? História. Tira essa coisa de mim, seu filho da puta! Você vai virar uma heroína por fazer isso, Samara. Ninguém vai acreditar nisso. Eu não sou terrorista. Não. Você é uma civil inspirada pela Farah Karim para enfrentar a Rússia. Uma guerreira da liberdade. Você é russo? O avião tá cheio de gente russa. Você vai assassinar o seu próprio povo? Não, eu não vou matar. Você vai. Estamos a menos de 8 mil pés. Pelo Urzikistão e pela sua família. Samara. Sem rastro nenhum! Me dá esse telefone, seu desgraçado! Vamos parar isso! Você é terrorista? Não! Você parece ser. Vai pegar. Me ajuda! Me dá o celular! A gente tem que desarmar a bomba! Por favor! A gente vai morrer! Não! Me larga! Eu preciso daquele celular! Rápido! Me dá! Me dá o telefone! Infelizmente, as notícias não são boas sobre um avião russo que caiu nas montanhas russas. As autoridades suspeitam que o acidente tenha sido premeditado. Muito rapidamente, perdeu a parte crucial do processo de investigação. É uma parte crucial do processo de investigação. Os passageiros podem ajudar a entender. Isso poucas horas após um ataque à base militar de Arklov. Sofreu inúmeras baixas quando atiraram incidentes que podem ter uma relação com um ataque terrorismo será tolerado. Não havia uma tensão assim. Olha, isso tem cara de ser coisa do Makarov. Ele fez mais estrago em 3 dias do que a Connie fez em 5 anos sem ele. Aquele avião caiu no meu país. Não foi um acidente. Então eu preciso ir lá pra poder provar. O que a gente sabe é que o voo saiu de Kastovia para Sochi. E perdeu contato nessa região. Isso já me ajuda. Você vai ter que chegar lá antes das autoridades. Não são as autoridades que me preocupam. Boa sorte, Farah. Queda, passando o penhasco. Tô vendo. Coitados. Alguém já veio aqui. MPs russos. Grupo Kone. Makarov. Vai colocar a culpa na gente. A gente tem que descobrir o que houve naquele voo. E mostrar que não foi a gente. Eu não vou ser chamada de terrorista. De novo, não. O que você tá fazendo? Eu tô descendo. Farah, tem pelo menos 20 caras nessa área. O que eu posso fazer? Me dá suporte. Sobe num lugar alto e me cobre. Você que manda.
Sim. Tô vendo vários esquadrões da Cone nos destroços. Parece que eles estão assegurando a área. A Zef e a Liu não fizeram isso. A gente tem que dar um jeito de provar. A Lazo tá rastreando as frequências aqui. Vai dar pra achar os celulares dos passageiros. Com sorte, a caixa preta. Tá. Tô indo. Tô vendo você. Eu te cubro. Eu aviso o que eu ver daqui. A Cone tá mandando reforços. O telefone aqui é... Eu espero que seja útil. É difícil de entender. São gritos. É a minha soldada, Samara. Um colete bomba. Não faz sentido. Sério? Colete bomba? Ela parece estar com medo. Ela não queria fazer isso. Não é o que o mundo vai pensar quando virem isso. O Makarov quer que o mundo veja isso. Eu não posso deixar. Não mesmo. O rastreador tá pegando um sinal. Pode ser da caixa preta, aquilo. Procura ela. A caixa preta tá aqui. Achei a caixa preta. Tô destruindo os dados. Não vou deixar a Cone usar isso pra incriminar a Zef e a Liu. Faz o que tem que fazer, aquilo. Isso é tudo o que a gente precisa, Farah. Tá, vamos lá. Me encontra no ponto de infiltração. Copiado, comandante. E agora? Temos que descobrir de onde os caras da Cone vieram e pra onde estão indo. Você tem que rastrear eles. Ataca só se não tiver outra escolha. Tá, pode deixar. Não deixa ninguém te ver dessa vez. Não prometo nada. Ex-soldado da ZFLU usando um colete bomba em um avião russo. Ela foi obrigada. Só pode ser. Samara. Ela era uma das boas. Se alistou às forças durante a ocupação. Saiu pra cuidar da família. O que houve no local da queda? Eles plantaram evidências pra incriminar a gente. E pegaram o resto. A gente matou quantos deu e pegou os telefones. E a caixa preta? Eu apaguei tudo. Boa. Assim o Makarov não vai ter como inventar história. Se tinha gente da Cone naquele avião, eles conseguiram sair. O Makarov nunca ia dar ponto sem nó. Vai ter quem acredite que isso é coisa da ZFLU. Graças a vocês, ninguém pode provar. Vai ter especulação, mas o Makarov não vai levar essa. Só isso não chega. Mandei o Alex atrás da Cone. Se estão no Urzikstão, ele vai achar. Tá bom. Vou reagrupar com a 141. O que a gente souber, eu te falo. E Farah? Sim, Laswell. Sinto muito pela Samara. Eu também. Como é que você tá? Tô viva. Meus irmãos. É. E aí, parceiro? Melhor agora, capitão. Esses ultranacionalistas. Tenho imagens do aeroporto. O passageiro tinha um cartão de embarque pro voo 761. Passaporte falso. Ou conspiração. Mais provável. Ninguém parou ele. Foi fácil até demais. É um Makarov. A Farah e o Alex, novidades? Nada que prove algo. O filho da puta tá colocando armas químicas em mísseis americanos e matando o próprio povo. Tá matando civis. E colocando a culpa na Farah. E nos Estados Unidos? Ele tá brincando com fogo. Operação de bandeira falsa. Ele quer a guerra. Leste contra oeste. Pra valer. Tem gente acreditando nisso, Kate? A coisa é séria, pessoal. E pensar que a gente tava com ele. Devia ter matado ele quando tive a chance. E por que não matou?
Bravo 6. A segurança confirmou tiros e pelo menos uma explosão no estádio. E tem vários feridos. Câmbio. Entendido. Tamo indo agora. Cuidado. Makarov e os homens dele ainda podem estar lá dentro. Se tiver, traz ele vivo pra cá. Entendido. E a ajuda médica? Os paramédicos não vão entrar até que esteja tudo limpo. A área VIP do terceiro andar pode ser o próximo alvo do Makarov. Que caralho. Calma, filho. Eu e o Golso estamos a 10 minutos. Vamos pegar esse desgraçado. Desligo. Makarov ameaçou o aeroporto, mas acabou atacando o estádio. Esse cara é louco. Puta que pariu. Tem se visto pra todo lado. Certo. Cuidado onde atira. A gente não sabe quem pode estar lá dentro. E o Makarov? Você ouviu a ordem. Obedece. Vamos pegar ele aqui. Para, para! Sai daí agora, vai! Que caralho! Cuidado! Foi por pouco. A gente ainda tá inteiro. Cuidado! É o que o Makarov quer. Tem polícia! Chegaram. Estão matando civis! Soldado! Revida! Polícia! Eles vão conseguir entrar na área VIP. No terceiro andar, vamos andando. Contato! Em cima da escada! Em cima, em cima! A escada é uma... O saguão fica adiante! Dá pra ir pro terceiro andar, mas a escada do outro lado. Contato! Contato! Gold Eagle, Bravo 6. A gente entrou e tá indo pra área VIP. A Irmandade tá se passando por polícia. Câmbio! Entendido. Tudo que for polícia é alvo agora. Entendido. Corre! Vai! Forças mãos! Especiais. Mostra as mãos! Paramédicos, não atira! Como você entrou aqui? A segurança deixou a gente entrar. Vocês estão com quem? Por favor, a gente está tentando preciso salvar a vida. Preciso de ajuda aqui. Soldado, ajuda, por favor. Cuidado, sargento. Essas pessoas precisam ir para o hospital. Arma! Agora. Segura! Sargento, pegou em você? Só no colete. Dá uma olhada. Eles tinham bombas. Esse era o próximo alvo. Chefe da Gold Eagle, tem explosivos na área VIP. Nenhum sinal do Makarov. Ok, toma cuidado. Cercaram o perímetro, então o Makarov não vai demorar pra sair. Estamos a 5 minutos. Não deixe ele escapar, filho. Entendido. A garagem. Afirmativo. Assegura as bombas e vai pra extração secundária. Copiado. Aqui, vamos pro elevador. Puxa! Vamos achar o Makarov. Não atira, é civil. Se protege, vai! Veículo chegando. Se protege. Pode ser o Makarov. Sai da ambulância. Estão vindo! Já era. Vai segurar. Tô esperando a ambulância. Abre ela. Mãos! Mãos! Mostra as mãos! Mas que caralho. É ele? Vladimir Makarov, sai da ambulância, agora! Vai com calma. Aí já tá bom. E nada de se mexer. Revista? Tá com medo, capitão. E deveria. Cala a boca. De joelhos, porra! Tá limpo.
Vocês vão me matar? É, pensei sobre isso. É melhor me matar. É melhor mandar seus homens ficarem parados. Não é pra isso que eles treinam. Diferente de vocês. Olho nele. Atenção, pegamos o Makarov e estamos indo pra extração. Entendido, John. Eles não vão deixar barato. Tomara que não. Esquerda, vamos limpar o veículo e avançar. Ok. Vamos lá! Limpo! Anda! Ninguém é insubstituível. Nem eu. Vamos lá, Soap. Anda. Porra, você não é um soldado, é um criminoso de guerra. Essa gente precisa de ajuda. E o que te impede de ajudar ele, sargento? Você. Isso é escolha sua. Você causou isso, não nós. Todos eles são inocentes. Ninguém é inocente. Guerra é guerra, capitão. Chega de papo furado. Aqui tá tudo limpo. Eu tô vendo a saída. Por aqui. Anda! Tá na hora de você conhecer uns amigos meus. E cadê eles? Perto. Os meus também. Pode admitir que você já perdeu. Você ainda está pensando em vitória. Pensa em sucesso. Os maus prosperam. Isso nunca vai mudar. A paz é invisível. A guerra... Tá ouvindo? Tô com o Makarov. Acaba com eles. Tá limpo. Pro portão, Soap. Vamos pro lado de fora. De joelhos. Levanta. Pro outro lado, Vladimir. Anda. Chefe da Gold Eagle, a gente saiu. Tamo no leste do estádio. Onde vocês estão? Pra vocês. Estamos chegando. Cuidado, tem pessoal chegando do norte. O Ghost está posicionado para dar cobertura de sniper. Copiado. A gente se encontra na extração primária. Eu levo o Makarov. Você abre o caminho. Simon Riley, você tinha que ter ficado no aeroporto e morrido. Se você quer viver, não ameaça meus homens, Vladimir. A gente está íntimo agora? Herschel, você sabe os nossos nomes. Qualquer um pode ler um dossiê. Qual é o resto do seu plano? Isso... Mas como assim? Isso. Incrível. São burros demais. Eu te fiz uma pergunta. Eu tenho uma pergunta. Que horas são? Por que caralho você quer saber das horas? Timing é tudo, general. Todo mundo aqui vai lembrar desse momento. Uns com mais carinho que outros.
mudou nosso foco! Seu filho de uma puta! Eu vou dar um tiro na sua cara, Makarov. Tá me ouvindo? Eu não tô de brincadeira. Duvido atirar ele. Cala essa sua boca! Deixa eu matar ele! John, pegamos ele. Tá sob custódia. Ele não tira o pé daqui. Se acalma, sargento. Vocês não eram os caras do bem? Você vai apodrecer no inferno, por isso. Vai morrer num gulag com o resto dos merdas dos russos. A gente se vê, MacTavish. Eu prometo. Não devia ter te parado. Era o certo naquela hora, capitão. Naquela hora. Transmissão segura. É o Pentágono. Eu não tenho autorização. Não, Rick. Fica. Kate, tudo bem? Eu estava procurando você. John, estamos em família. Melhor ainda. O que você quer? Vladimir Makarov, igual a vocês. Continua, general. Eu sei sobre o dinheiro do Makarov. O dinheiro não importa. Se você achar o dinheiro, você acha o homem. Essa informação veio de onde? Sem um exército, sem chance. Errado de novo, gente. Mas era só o que faltava. Soube. Sentiu minha falta? Estava com saudade, não estava, não? Laswell, se você está rastreando isso, manda um ataque aéreo. Ghost, isso não é nada legal. Qual é o seu plano? Meu plano é fazer a porra do meu trabalho. Você devia tentar algum dia. A porra do meu trabalho é matar inimigos. E você é um deles. Olha o profissionalismo, gente. Capitão, deixa eu te explicar isso direito. Você precisa do Makarov numa cova. E eu tenho a pá. Em troca de quê? Retenção. Eu não posso ficar assim. Eu preciso vencer essa. Olha seus e-mails, Kate. Eu entro em contato. Eu tenho um nome e um lugar. Nem pensar que eu vou mandar meu pessoal numa missão. Não é uma missão, John. Não acredito. São dados. Ele só sabe mentir, Kate. Eu sou da CIA, John. De mentira eu entendo. Você também. Capitão, a gente negocia dados o tempo todo. É a mesma coisa. Tá certo. Pro bem ou pro mal, o Garrick tá certo. Chefe, vai dar certo. Johnny, você tá comigo? Pode crer, Tenente. Tome cuidado. Tá? O que que o Shepard mandou? E quanto disso veio do Graves? Eles são farinha do mesmo saco. Verdade. Mas eles estão com a gente agora. Eu vi a informação e é boa. É sobre quem financia o Makarov. É uma oligarca chamada Milena Romanova. Ela trabalha pro Makarov por baixo dos panos já faz tempo. E cadê ela? Numa ilha particular. Isolada e remota. Uma fortaleza no paraíso. Adivinha quem tá de guarda? Grupo Cone. Na informação tinham as plantas e dados sobre o lugar. E qual é o nosso plano? Não dá pra levar a Milena. Não legalmente. Mas dá pra pegar a grana dela. A ilha tem servidores que dão acesso às contas. Vamos ter que passar pela segurança dela. Alguém deve ter um cartão de acesso. Achem ele, o resto fica por minha conta. A gente vai pela água e se separa. Eu vou atrás do cartão. O Ghost cuida da retaguarda. E a cobertura? Eu vou estar coordenando e pilotando um drone. Tô começando a gostar. Bora seguir o dinheiro. Se prepara, Johnny. Não vai ser fácil. Qual é a situação, pessoal? Toma aqui, Watcher. Vamos se separar. Eu fico na cobertura. Hora de trabalhar, Bravo. Tô indo. Ok. Primeiro pego o cartão de acesso. O oficial de segurança da Milena tá com ele. E ele é o alvo agora. Soube, ele vai estar do seu lado da ilha. Pro azar dele. Deixa comigo. Tô tentando achar o nosso VIP. O sinal tá ruim, mas a posição atualiza quando ele se mexe. Beleza. Vou ver como tá o perímetro. Vou continuar na escuta.
Boa sorte, tenente. Sim, vou precisar. 7-1, tem um deles na doca. Matei ele. Pega o cartão dele. Deixa comigo. Peguei. O terminal fica no bunker. Ele está marcado no seu mapa tático, 7-1. Tô no bunker do terminal. Tá trancado. Deve ter como abrir em algum lugar. Uma central ou sala de segurança. Eles te perderam de vista. A porta do bunker tá abrindo. Copiado. Muito bom, 7-1. Vai pro bunker e usa a chave pra acessar o Todas as estações. Tô no bunker. Copiado. Acesso o terminal, Soap. Acabei com todos eles. Tá limpo. Copiado. Bom trabalho, Soap. Tem várias contas, bancos, números de roteamento. É um começo, mas tudo isso precisa de autenticação biométrica. A gente rastreou várias ligações da casa principal. A Milena deve estar lá. A gente precisa dela, pessoal. Ok. Soap, me encontra na mansão. Vamos pegar a Milena viva. A Connie vai proteger a Milena, pessoal. Azar o deles, então. Vamos lá, tenente. Você tá exposto aí. Parece que tá limpo agora. Tem um Vant aqui. Vai mostrar todos eles. Bravo, estou vendo atividade de drone na ilha. Olho no alto, drone. Destrói ele, tudo bem. Ok, tenente. Achei os destruidores. Fora. Não! Tenente, qual é a situação? Quase lá. Continua pressionando. Deu certo. Desliguei a energia. Bem na hora. Abre a porta da Milena, Laswell. Tá, peraí. Tá aberta, gente. É só entrar. Te vejo lá. Forças especiais, mostra as mãos! Senta. Vai se fuder. Senta aí, Milena. Cadê o seu chefe? Eu não tenho chefe. Ninguém me diz o que fazer. Como vocês estão, pessoal? Ela não tá falando. Quero ver se não vai. Dá a mão aqui. Se não, você vai cortar ela? Eu não. Ele talvez. Pra que a máscara? Pra esconder meu rosto. Tamo dentro. Não tem nada nas contas que vai dar pista de onde ele tá. Vai mentindo. Tem muitas contas do Grupo Cone, escondidas, mas nem tanto. Várias transferências recentes pra prisão de Sordaia. O Gulag. Grana pra fuga do Makarov. Dinheiro abre portas. Vamos transferir uns rublos das contas do Makarov, então. Pronto. Me avisa se der em alguma coisa. 85 milhões da conta do Makarov transferidos pra um fundo da CIA. Esse trabalho do Vladimir já foi pago. Vocês não são bons nisso, né? Em você. Todo o seu pessoal tá morto e a gente acessou suas contas. Você tá roubando do futuro do Makarov, não do meu. Ah, sou? Você ouviu isso? Eu ouvi. Ela vai ver o que é bom. A gente tem que sair daqui. Resolve isso ou a gente leva ela junto. Banco Nacional da Suíça. Essa é sua conta pessoal. É ou não é? Dinheiro praticamente intocado. Até agora. Ah, não, caralho. Quem vocês pensam que são? Parece que a gente pisou no calo dela, pessoal. Vamos limpar ela. Não, não se atrevam. Alguma coisa errada, Romanova. Eu não sei dos planos do Makarov. Eu só financio, nada mais. Põe sua digital. Ou fala onde a gente acha o Makarov. Vão se fuder. Vocês e com quem vocês estão falando. Esse dinheiro é só meu. Eu lutei por ele, eu mereci. Só mais um pouco e ela fala. Fala ou você vai se ver com ele. Ele vai saber que vier.
Sem o meu dinheiro, eu tô morta. Eu preciso dele. E eu preciso do Makarov. Cadê ele? Vostok! Tem uma transferência pro Vostok Capital em São Petersburgo. Ele compra imóveis antigos, prédios abandonados. Ele não disse por quê. Isso é o que eu sei. Isso é tudo que a gente precisa. Prazer negociar com você. Valeu, falou. Quando implorarem pra não morrer, ele não vai ter piedade. Vocês são todos pro inferno! Até a Shadow se rende. Todos acabam se rendendo. Se a Shadow não chegou na Milena, quem foi? O Price e os amiguinhos dele. Com uma ajudinha da Shadow. Eu garanto que aquela relação foi exclusivamente de negócios. A gente tem que agir agora mesmo sobre aquilo que o prisioneiro falou. Deixa isso comigo. Não. Quero você aqui. Vamos nos separar. Acharam a Milena. Podem achar a gente. E você acha que eles sabem mais? É melhor prevenir do que remediar. Se vierem, vamos estar prontos para eles. Todo mundo precisa saber que ninguém vai nos impedir. Nem homens, nem mulheres, nem crianças. Entendido? Mais do que entendido. Se as informações que a gente pegou com a Shadow forem quentes, você vai ficar sabendo. E se não forem? Aí você mata ele. A nova falou. Como? Foi só falar sobre a grana dela. O Shepard tinha razão. A razão é nossa. E o que a gente tem de concreto? Uma das empresas de fachada da Roma Nova comprou um complexo de apartamentos abandonados em São Petersburgo pra Connie. Quando? Há pouco. Vai ser um posto avançado. É o que eu acho, capitão. Eu achei o prédio. Imagens de satélites recentes mostraram um balão no terraço. O único motivo para isso estar lá é para carregar algo importante e secreto. Ou alguém. O complexo é um labirinto. O gás vai vasculhar de cabo a rabo. Eu vou dar cobertura direto do terraço. E a extração? Sem helicóptero. Peguem o que acharem que vale a pena pegar, que o Nick vai dar o jeitinho dele. O balão. Skyhook. Se ver o Makarov, pega ele, bravo. 6 pro Watcher, o drone tá no ar. Você vai poder ver agora. Tô vendo, John. Tem vários caras da Cone no terraço do prédio ao norte. Mas nem sinal do Makarov. Quem é esse cara falando? Parece ser o líder. Eu vou tentar descobrir quem ele é. Entendido. Guess, tá pronto aí? Boa. Vamos ver quem e o que a gente acha aqui. Não sai de mãos vazias. Desligo. Afirmativo. Tô pronto. Yes, vai e me avisa quando tiver um posto no elevador. Tá, vamos lá. Eu tô no posto do elevador. Tem uma escada aqui. Boa, usa ela. Bravo, descobri quem é ele. O nome é Andrei Nolan. Ele fazia parte da antiga Irmandade do Makarov. Ele é grande dentro da Cone. Vou querer bater um papo com ele, então. Primeiro eu. Eu também vou. O Nolan é o alvo agora. Pega ele pra gente. Tá. Yes, vamos pegar o Nolan. Dá um jeito de chegar no terraço. Tá. E como a gente tira ele daqui? Tem gente chegando aí. Achei visão noturna. Deve ter mais equipamentos dando sopa. A Cone tá bem financiada. Colocaram armadilhas por tudo aqui. Pode desarmar elas. Achei visão noturna. Deve ter mais equipamentos dando sopa. A Cone tá bem financiada. Mas eles sabem que você tá aí. Guess, tem gente nas escadas. Roma! Fica alerta, Guess. Você por indo pro sexto andar. Metade do caminho, Guess. A Cone, tem muita gente aqui. Eu ajudo como puder. Você consegue, Guess? Yeah.
Dado 6. Copiado. Tô indo pra aí agora, Guess. Atirem quem quiser, mas eu quero o Nolan vivo. Boa. Eu tô vendo o Nolan. E ele tá com blindagem pesada, capitão. Tá. Atira só pra parar ele, não pra matar os... É o Andrei Nolan, o número 2 do Makarov. Ele tá no chão. Guess vai conferir. Vem aqui. Se ainda estiver vivo, ele ainda olha é perigoso. O que você fez. Olha ele aí. Me mata. Eu não vou ajudar. É o que todo mundo diz. Olha só. Eu quero que todos vocês se fodam. Por que tá deixando esse merda falar? Cala a boca dele. Guess, tem helicóptero sobrevoando o prédio. Bravo pro Watcher. Alvo assegurado. Tamo indo pra extração. Tá. Yankee a caminho. 2 minutos. Usa o gancho de extração. Copiado. Só espero que a gente tenha munição suficiente até o Nick chegar. Estão querendo o chefe de volta, Mick. Bom, vão ficar querendo. Tem mais helicópteros. Protege o alvo. Tô chegando em 2 minutos. Os helicópteros estão trazendo mais reforços. Skyhook a 1 minuto. Tamo pronto, senhor. Eu não esperava ver o Caio. Segura firme aí. Como é que tá indo com o Nolan? Ele não tá falando muito, não. Ele resolveu ficar quieto. Eles estão em guerra com o mundo, isso é certo. Ele confia cegamente no Makarov. Ele é importante. O Makarov tá tentando contato toda hora. Ele sabe que tem coisa errada. Você interceptou a comunicação? Sim. O Nolan tá quieto, mas o rádio e o telefone dele dizem muito. Qual a novidade? Eles vão entregar alguma coisa ou alguém numa prisão soviética abandonada. Onde? Sibéria. Quando? Amanhã. É a nossa chance com o Makarov. Não é certo que ele tá lá. Eu prefiro arriscar. Sabia que preferia. O Nick fica com o transporte. Eu quero todo mundo nessa. Até a Farah. Depois do Ghost, ela é a melhor sniper que eu conheço. Você pode pegar ela no caminho. Eu aviso. Vamos de C4 e roupa de mergulho. Vamos nadar, então. O Makarov também. Watcher para 07. Situação? 07 em posição com aquilo. Bravo tá na arma. Copiado. E cadê esses caras? Comboio chegando do sudeste. 4 carros. Algum sinal do Makarov? Ainda não, mas o terceiro carro parece estar bem protegido. Ghost pra Bravo. Estão ouvindo?
Beleza. Aí vem eles. Fogo! Todas as estações. A gente conseguiu. Boa. Agora vão lá. Eu quero ele vivo. Tamo indo. Solte gás pelos flancos. Olhem e limpem todos os veículos. Tem água entrando no carro. Vamos de uma vez, capitão. O alvo já deve estar ficando sem ar. Tá limpo. Nada do Makarov. Vamos lá, capitão. Antes que ele se afogue. Não. O Makarov não tá aqui. É só um prisioneiro. Vamos puxar ele. Esse tá lento. Vamos. Tá. Estamos com o prisioneiro. Vamos subir. Tô na espera. Seis pra Watcher. Nada do Makarov. O alvo não tava no comboio. Interceptamos e capturamos um prisioneiro. Sabe quem é? Espera. Puta que pariu. McTavish. Mas que porra. Capitão. Cara! Como é que você consegue se envolver em tanta merda? Ghost, tá vendo isso? Ah, se tu... Só mete bala nele logo e deu. Seis, quem é ele? O chefe da Gold Eagle. Shepard? Encarne e osso. Puta merda. Capitão, a gente é alvo fácil aqui. Então vamos logo. Por que você tá aqui? Estão caçando a gente, John. E me acharam primeiro. E quanto pagou pra estar vivo? Paguei porra nenhuma. Fica quieto. Eu sou um general de 4 estrelas. E eles te deixaram vivo? Só joga esse lixo de volta no lago. Eu sei o próximo alvo do Makarov. Você nem sabia que era a porra de um alvo. Ah, vocês estavam totalmente perdidos antes de eu aparecer. Fala quem é, então. Primeiro me levem daqui. Atenção, helicópteros vindo do norte. Estão a 10 quilômetros. Ok. Qual a ordem, Bravo? Os dados da oligarca são quentes. Mesmo se for mentira, dá pra usar ele. Se ele morrer, a gente sai sem nada. Ghost, Farah, vamos pra extração. Ok. Watcher, avisa o Nick que tem mais um. Assim que eu gosto. Vocês têm uma jaqueta e uma arma também? Não. A arma pode ser. Ele pode ajudar. Dá uma mira térmica e uma arma pra ele. Você vai com o Gas. Mas se fizer merda, eu mesmo acabo com você. Seis para o Watcher. Pode falar, Bravo. O plano é ir para o transporte e dirigir até a ZA para a extração. Seu convidado pode atrasar vocês um pouco. Tomem cuidado aí. Desligo. E neblina chegando. Boa hora para usar a mira térmica. Usando a térmica. Que frio, caralho. O helicóptero deles trouxe mais gente. Tô vendo na mira térmica. 11 horas. Eles estão me procurando. Eu faço questão de não deixar eles te acharem. A gente tem que lidar com eles. Você devia fechar essa matraca. A gente precisa decidir agora, capitão. Dá pra ficar abaixado e deixar eles passarem. Vamos mais para o norte.
Ouviu isso? Veio da serraria. A Fara tá lá agora. Responde, Kilo. Tem patrulhas da Cone na volta da serraria. Vamos entrar na luta, capitão. Fara, qual é a situação? Contato aqui, na entrada da serraria. Tô precisando de suporte. Copiado. Segura a posição, Kilo. A gente vai flanquear. Positivo. Tem gente da Cone pra todo lado. Fara, cadê você? No terraço. Continua que eu dou cobertura daqui. Guess, pega o Shepard e se protege. Soap, comigo. Cuidado. Esse lugar tá cheio de gente. Vamos mostrar pra eles. Capitão, tem dois snipers no armazém. Segundo lugar. Dá um jeito neles. Entendido. Atrás da serraria. Olha onde atira. Tô descendo. A extração é na parte de baixo do penhasco. O Ghost tá na cobertura. Vamos lá, então. Você tá bem longe de casa, Kilo. Você também, Gold Eagle. Todas as estações. Tô vendo reforços inimigos chegando em helicópteros. Copiado. Podem atirar em qualquer um deles que aparecer. Beleza. Que vem. Tá começando a nevar. Parece que a Cone deu trabalho pra você, hein, Ghost? Eu não tô com saco pra eles. Tem movimento adiante. Pode ser uma emboscada. Não é emboscada se a gente atacar primeiro. Boa, Guess. Fara e Soap pela esquerda. Guess pela direita com o Shepard. Eu tô indo. Neve chegando. Show por eles. Eles estão matando mais gente. Usa a neve de cobertura. Limpo. Tudo limpo. Nick, falta muito? Tô chegando em 30. CA limpa. Copiado. Tô chegando, capitão. Laswell. Sem todas as condecorações, você parece um Zé Ninguém, general. Os melhores dos melhores. Estão todos aqui. Com uma grande exceção. Qual é a pauta dessa reuniãozinha? Uma escolha. Eu tenho uma? Não. Então desembucha. Abre a boca. Conta tudo pra gente. Você já sabe de tudo. O Congresso não. E eles também serão. Eles vão saber, não é mesmo? Só isso? Não. Você limpa meu nome. Fala quem eu sou, o que você me deu e por quê. Só eu tive a coragem de fazer o que eu fiz por você. Por todos vocês. Então faz a coisa certa, general.
Fala tudo o que sabe sobre o Makarov e sobre aquele merda do Graves. É só falar que você volta pra casa. Ou você pode ficar aqui e congelar até morrer. Essa é minha opção preferida. É só manter o prisioneiro focado na sua autopreservação que alguma hora ele vai falar. Bom saber que lembra do treinamento, não é? General. Se eu me der mal, John, você vai se arrepender por ter me deixado vivo. Vamos nessa. Então, general, qual a atualização? O Makarov quer terminar o que começou em Verdansk. Ele mandou a Connie explodir a barragem de Gora à noite. Sem a barragem, a cidade vai inundar toda. E muita gente vai morrer. Se ele seguir a cartilha, vai incriminar a Fara e o Ocidente. Se a gente deixar. Lida com a barragem. O Alex rastreou a Connie numa pista de pouso no norte do Urzikstão. A gente acha que é um tipo de base do Makarov. Eu vou liderar uma incursão pela manhã. É perigoso demais pra vocês. Eu sei. A Shadow vai dar suporte aéreo. Não dá pra deixar o Graves atirar perto da Fara e das tropas dela. Dá pra confiar na Shadow. Você falou pra colocar o Graves na linha e eu vou. E na linha dura, general. Você quer vencer mesmo, hein? Eu não quero, eu vou. O Guess e eu vamos com a Fara, o Sop e o Ghost e vão pra barragem. Tá bom. Onde é que fica com o transporte? Eu vou botar um drone no ar. E vê se tomem cuidado. Pode deixar, senhor. Não quero ninguém baixando a guarda. Boa sorte, pessoal. Watcher 1, Bravo 7 aqui. A gente tá pronto pra ir. Fica atento. Tem pessoal da Cone se agrupando em vários lugares lá embaixo. Pra proteger as equipes de demolição. Eles vão estar perto das bombas, então. Afirmativo. Acha os explosivos. Desarma eles. Muitas vidas estão nas nossas mãos. Watcher, desligo. Eu tô indo pra represa. Bom trabalho pra você, tenente. Igualmente, Johnny. Zero sete indo pro vertedouro. Ghost, os Shadow mandaram suprimentos pra você, mas cuidado, vai ter força da Cone perto dele. Sem problemas. Os suprimentos vão ser úteis, mas não perde o foco na missão. Copiado. Desarmando! A picape tá limpa. Отходим противника. Agora! Bravo 7-1 pra Watcher 1. Watcher, tá escuta. A gente tem um drone. Tem bomba na passarela. Copiado. Desarma quando puder. Desativei a bomba. Passarela limpa. Desarmei aqui na ponte. Três bombas já foram. Falta só uma. Watcher 1, Bravo 7-1 aqui. Tô no meio do caminho até a represa. Peguei vários galões. Copiado, 7-1. Bom trabalho. Mas você tem que pegar todos. Deixa comigo, Watcher. Watcher 1, tem uma bomba na sala de controle. Copiado. Desarma quando puder. Watcher 1, o vertedouro tá limpo. Desarmei todas as bombas. Tudo certo. A represa tá segura. Copiado. Espera. Yankee, Watcher 1 aqui. Preciso de extração imediata pro Soap na DA secundária. Ghost, aguenta aí. Copiado, Watcher 1. Tô a caminho. Vem de uma vez, Nick. Tem coisa importante aqui. Entendido. Tô a um minuto. Vamos. Não é o postilico. Ah! Pousando na torre!
atirando, tenente. Estão atirando aqui. Tô indo. Dick, o tenente embarcou. Vamos lá. Confiado. Recolando. Bom trabalho. A gente salvou a cidade. Missão cumprida. Voltem pra base. Confiado, Walter. Estamos voltando. Augusto, eu soube evitar um desastre na barragem. Pararam o Makarov. Vocês têm que fazer o mesmo. Com a Fario, Alex, é certo. Você e o Graves estão do mesmo lado, John. Não esquece. Eu não esqueço nada. Beleza, gente. Parece muito bom mesmo. Estamos prontos pra começar. Isso! Vamos quebrar tudo? Isso é uma colaboração. FLU, 141 e Shadow. Uma só equipe. Yes. Uma só equipe? Certeza? Olha, se não for... A gente já era. Dá pra ligar o APU? É. Vou conferir o rotor. Ok. Tudo certo. Abastecido e pronto. Controle, na escuta. Pode taxiar, Shadow. Entendido. Bora lá. Shadow pra Gold Eagle. Tem 1 minuto. Sai com tudo, Shadow. Da Ghost Eagle, Shadow 1 na área. Shadow 1, a equipe de campo está nos destroços. Vocês vão dar suporte aéreo enquanto eles acham os químicos e procuram o Makarov. Copiado, encarregado. Shadow 1, a equipe de campo está nos destroços a oeste. Estamos marcando com infravermelho. Avisa quando avistar. Copiado, espera. Atirador, confirma a visual da equipe de campo. Copiado, tô vendo. Marcando. Equipe de campo, estamos vendo vocês. Copiado. Os alvos vão ser os hangares. Estamos no aguardo do seu sinal. Marcando ameaças nos destroços. Equipe de campo, segura aí. A gente vai limpar a área. Atirador, dá cobertura pra eles. Acaba com as ameaças. Atirando. Hora de trabalhar, Shadows. Atirando. Agora eles sabem que a gente tá aqui. Ótimo. Ameaças no Nordeste, pessoal. Inimigos perto da torre de comunicação. Atirador, foca na torre agora. Tem um campo de MSA perto da torre. Atirador, manda um míssil no campo de MSA. Não deixe eles chegarem no hangar. Chupa, caralho. Acabou a munição, peraí. Eles estão ferrados. Toma essa. Pode bater o martelo e fechar o caixão. Encarregado falando. A inteligência confirmou que o Makarov está na base. Ele está querendo os químicos. Equipe de campo, estão prontos para extrair? Negativo. Químicos ainda estão ativos. A gente precisa de mais tempo. Entendido. Faz o que tem que fazer. Graves, continua na cobertura. Se vir o Makarov, atira com tudo. Ok, confio. Shadow 1 pronto e esperando. Helicóptero chegando do Nordeste. É o Makarov. Shadow, derruba esse filho da puta! Tá, ele vai ter o que entender direito. Vamos acabar com isso, Shadow. Copiado. Armas prontas. O helicóptero tá tentando destruir o hangar! Manda suporte aéreo! Helicóptero caindo! Deu certo! É assim que eu posso, porra! Todas as estações, o helicóptero caiu. O Vladimir Makarov já era. Ok, químicos neutralizados. Equipe de campo saindo do hangar agora. Graves, assim que a equipe de campo sair, manda um foguete no hangar. Enterre esses químicos junto com o Makarov. Copiado. Shadow 1, equipe de campo segura. Detona o hangar. Atirador, manda bala. Deu certo, o hangar foi pro espaço. É assim que se faz, Shadow. Tchauzinho, Vladimir. Tem 3 coisas que não dá pra evitar na vida, gente. Morte, impostos e eu. Foi um prazer trabalhar com vocês, pessoal. Chefe, eu já tô indo. Desligo. Entendido, Shadow. Você fez um trabalho impecável aí.
Bom voo, gente. Valeu pela ajuda, Shadow. Vocês falando aqui, a baixa não está confirmada. Repito, a baixa não está confirmada. A gente tem que ver se o Makarov está mesmo na área. Septa Gold Eagle falando aqui. Suas ordens são para recuar. Não tem nada, fora um monte de escombros. E essa é toda a confirmação que eu preciso. Seis da escuta? Pode falar. Acabou, John. A gente mandou o desgraçado pro inferno. É exatamente o que falamos do seu amigo Graves, né? O Makarov está morto, Bryce. Não deixe ele viver na sua cabeça. Desligo. O Shepard só enxerga o que ele quer. Os méritos da vitória e uma medalha no peito. O que você prevê? É o que eu não prevejo, o que me preocupa. Se ele está vivo, ele vai aparecer. Quando e como? Isso eu não sei. Nós temos uma dívida de gratidão com a Força-Tarefa e as FLU pela vitória contra Vladimir Makarov e seu exército. Muito já se falou sobre as FLU. A Farakarin e seus soldados não são terroristas? Não. Farakarin é e sempre foi uma aliada dos Estados Unidos e de nossos parceiros ocidentais na região. E como a comandante Karin conseguiu armas americanas? Por quase uma década, eu mandei armas para a comandante Karin para ajudar no combate contra a Alcatala e as incursões russas no Uzbequistão. E isso foi dentro da lei? Não. Para evitar mais mortes, eu ordenei carregamentos ilegais com fundos que eu mesmo aprovei. Silêncio, silêncio, por favor. General Shepard, você autorizou a Shadow Company a atacar uma força-tarefa sob seu comando em Las Almas, no México, em outubro de 2022? Não, isso não. Sr. Graves, você recebeu ordens para usar força letal contra a FT-141? Sim, eu recebi. Silêncio! Façam silêncio! E quem deu essas ordens? General Herschel Shepard. E você executou essas ordens, Sr. Graves? Não, de jeito nenhum, senhor. Silêncio! Silêncio! Porra, eles ficaram um contra o outro. Tudo pra salvar a própria pele. É cada um por si. Essa é a diferença entre nós e eles. Isso vai ficar assim, chefe. A guerra só acaba quando eu vencer. Sem prisioneiros. Boa caçada, comandante. Idem, capitão. Nick, leva a Fara, tá? Pode deixar, capitão. Beleza, vamos pra extração. A gente vai pra casa. Watcher pra Bravo. Pode falar, Watcher. O MI6 interceptou comunicações da Cone. Vai direto ao ponto. Cadê eles? Eles estão em Londres. Mas que caralho. E o Makarov tá vivo? Tinha um tal de Kizar 90. É o codinome dele. O que, que eles querem em Londres, Laswell? A inteligência indicou que a Cone vai se encontrar com uma hacker amanhã em Greensbury Park. Uma hacker? É o nosso alvo. O que é que eles querem invadir? Vamos descobrir o que e pará-los. A hacker pode levar a gente pro Makarov. A Cone tá em Londres. Ele não deve estar longe. Segundo a inteligência, a gente tem que ir rápido. Vou coordenar com o metrô de Londres e deixar a SF avisada. Você vai ser nossos olhos. Conecta nas câmeras de segurança de Londres. O resto vai avançar pelas ruas. O Makarov pode estar na nossa casa. Se a gente descobrir exatamente onde, a gente age. Por enquanto, vamos seguir o plano e achar ele. Bravo 07 para Watcher. Câmeras online. Copiado, tô vendo. Conseguem ouvir? Sim. Seis em posição. Soube. Alto e claro. Sim, tô vendo ela. De moletom preto. Boa, então. Ao trabalho, Bravo. Tá bom. Se prepara pra ir, Soube.
E vai na manha. Perder ela é perder o Makarov. Copiado. Ela parece estar meio nervosa. Se ela vê um cara do seu poste seguindo ela, ela vai suspeitar. Entendido. Tem fogo aí? Anda fumando, Johnny? Só pra disfarçar. Ela tá indo, sargento. Se ela atender o telefone ou falar com alguém, a gente tem que ouvir, Soap. Copiado. Se ela falar, a gente ouve. Peraí. Ela tá amarrando o tênis, disfarçando pra ver se não tá sendo seguida. E aí, Totó? Sim, ela é esperta. Ela tá envolvida com o Makarov. Ela tá indo. Segue ela. O telefone dela tá tocando. Chega perto e escuta. Oi, eu recebi o pagamento. Eu deixei o pendrive atrás das lixeiras. Sim, entre o bistrô 43 e o café. Prazer negociar com você. Alguma novidade? Ela fez uma entrega pra um comprador. Um pendrive entre o bistrô 43 e o café. Vamos conferir. Gold, olha as câmeras. Tá. Tô vendo a saída do beco. Achei ele. Foca nele, Gold. Ele tem o que a gente precisa. O alvo tá atravessando a rua. Ele tá atravessando pra rua Engle. Não tô vendo ele. Bravos, o alvo tá entrando num túnel pra pedestres. Não tem mais câmera lá dentro. Seria um bom lugar pra Connie se esconder. E pro Makarov. A polícia e as SFO estão à disposição. É melhor chamar eles agora. Copiado. Todas as estações. Se preparem pra agir. Tá, seis a caminho. Fiquem de olho no perímetro. O resto comigo. O túnel tá limpo. Tem uma porta trancada que dá na antiga estação férrea. Tô na porta e pronto pra arrombar. Tô pronto. É só falar, capitão. Pronto. Vamos acabar com isso. Arrombando. 3, 2, 1. Bora. Avançando. Vasculhando na esquerda. Vasculhando na direita. Laswell, tamo dentro. Copiado. Acha o comprador e pega o pendrive, John. Equipe 1, desçam com a gente. Copiado. A equipe 2 vai cuidar lá de cima. Contato! Limpo. Tem gente no corredor. Entra pelo flanco. Bora descobrir essa torre. Comigo, Gas. Pelo banheiro. Lindo, avançando. Copiado. Tô indo pela direita. Mentira. Watcher, o comprador tá morto. Acha o pendrive. Deve ter dados importantes no laptop. Tamo com o pendrive. Seja o que for que tinha nele, foi transmitido pra rede do metrô. É um trojan. A Connie tá controlando os trens. Tem mais. O reconhecimento facial achou isso. Embarcaram há 10 minutos. Makarov. Num trem cheio de civis. Reféns. Vítimas. Esse túnel é muito fundo e também muito longo. Sempre tem milhares e milhares de pessoas lá embaixo, bravo. Vai pôr armadilha nos trens. E destruir o túnel. Não tem como provar. Ainda não. O trem do Makarov parou num cruzamento 30 quilômetros pra dentro. Vou pedir pra SFO mandar mais um time. Toda ajuda agora é bem-vinda. Vamos pelo túnel de serviço. Vamos lá. Já pode ser tarde demais. Capitão Price, estamos à disposição. Bom, quero metade dos seus homens com o tenente. O resto comigo. Entendido, vamos passar. Ok, fica perto. Faz o que eu disser. Vamos abrir a porta, então?
6 pra Watcher, tamo pronto. Vamos atrás do Makarov. Entendido. Pega ele, John. Ele não é flor que se cheire. Então, nem a gente, queridão. Né? Vamos lá. Equipe SFO em posição. Contigo, senhor. Watcher, se o Makarov tá controlando os trens, dá pra retomar o controle? Tô tentando passar pelo firewall. Essa hacker é boa mesmo. Quem ajuda um louco desses não pode ser bom. Tamo indo, capitão. Boa caçada, Bravo. Tem gente da Cone adiante. Eles não estão vendo a gente. Vamos continuar assim, beleza? Mais um trem vindo. Ataca, sargento. Deu. 6 para o Walter. O túnel tá limpo. Tamo indo pro cruzamento. Bravo, 07 falando. Tô atirando aqui. Ele tem refém. Protege ele, 7. Estamos tentando, 6. Walter, tem civis mortos aqui. Se a gente não parar o Makarov, muitos outros vão morrer também. E esse atriz desse poço precisa estar Garagem limpa. Segurando os reféns em uma baixa. Leve eles para um lugar seguro. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. A gente cuida deles. O resto fica na cobertura. 7-1 falando. Estamos no cruzamento agora, Watcher. É aí que o Makarov foi visto pela última vez, 6. Olho aberto. Se preparem. O Makarov pode estar atrás dessas portas. Só falar, senhor. Vamos! Pressione! Vamos com tudo! Atravessando, cuidado com os trens! Seguindo você! SFO, assegura o perímetro. Tô vendo. Sim, senhor. Solte pra bomba agora. Dois minutos, senhor. Bravos, a bomba tá na plataforma do cruzamento. Preciso de ajuda aqui agora. Tá, tô indo pra aí. Que caralho. Vai de uma vez, solte. Sei. Precisa de nós para desarmar a bomba. Você consegue desarmar? Afirmativo. Mas precisa de nós dois. Usa uma câmera no lado direito. Consegui. Fala comigo, Sol. Capitão, isso aqui é C4 com material radioativo. Ela vai implodir o túnel e atingir a Europa. Dá pra desarmar? Eu preciso do logo do fabricante da placa de circuito grande. Procura o logo na placa pra mim, senhor. O logo é um urso. Copiado. Urso. Vou cortar. Deu. Agora a gente tem mais tempo. Bryce, o Makarov tá no túnel. Ele tá indo pra aí. Soube. Você ouviu isso? Afirmativo. Não vamos desistir da bomba, capitão. Sai! Me acertaram! Soube! Pega a sua arma! Ela explode, capitão! Me protege! Caralho! Bravo! A gente precisa de ajuda aqui agora! Eles estão bloqueando os túneis! Passa por eles! Flash! Flash! Me dá cobertura, capitão! Foca aqui, sargento! Acaba com eles, senhor! Para! Tá limpo! Mataram os policiais! Preciso que você volte pra câmera, senhor!
07 pra 6. A gente tá avançando agora. Vem pra cá! E agora, Soap? Acha o detonador. No canto esquerdo, embaixo. Detonador, beleza. Ligado no próprio C4. Isso. Ele deve ter um número de série. Qual é o terceiro número? O terceiro é 9. Copiado. Boa. A bomba tem 2 fusíveis. A gente tem que cortar os 2 ao mesmo tempo. Fio vermelho. Fio vermelho, beleza. Sol! Não se mexe, eles estão vendo! Acelera, Nina! Leva isso pro inferno com você. Nunca enterre seus inimigos vivos. Não! Caralho! Johnny! Capitão, a bomba! Como desativo? Tá, acho o fio vermelho. Só o vermelho. O Soap falou pra cortar junto. No 3, vamos? Tá, no 3. 1, 2, 3! Desarmada! Caralho! Deu certo. Todas as estações, Bravo 6 falando às cegas. Ameaça neutralizada. Bomba segura. Uma baixa. Ele era o melhor de nós. O mais forte. Ele não tinha medo de nada. Quem ousa vence. Vá em paz, soldado. Te vejo do outro lado, irmão. Agora é com a gente. Vá em paz, Johnny. General. Como você entrou aqui? A nossa amiga. Laswell. Você era melhor que isso, capitão.
Você também era. Esse trabalho necessita de sacrifícios para o bem comum. Concordo. Você mesmo já matou muita gente, John. A vida sempre cobra um preço. Ah, eu não vou implorar pela minha vida. Nem pra você. Nem pra ninguém, capitão. Não ia adiantar mesmo.